Olha, gente, daqui a pouquinho vamos tentar chegar até o Rodrigão, tá aí, ó. Lá em cima ali, pra gente tentar conversar com ele, o Rodrigão do Big Brother. O pessoal aqui de Caruaru bota aqui, viu, gente? Investe pesado, traz até a toda a Globo aqui, o pessoal aí da mídia nacional, pra cada vez mais divulgar o seu São João. E nós estamos mostrando isso pra vocês, telespectadores, realmente, este São João de rua, realmente diferente, em cima do trio elétrico. A gente mostrando com exclusividade pra vocês aí, ver como realmente o pessoal de Caruaru bota quente pra divulgar o maior São João do Brasil, ok? Vem comigo! Olha, meus amigos telespectadores, nós estamos aqui ao lado dessa celebridade, Rodrigo do Big Brother. Ô, Rodrigo, o que é que você está achando aí do São João do Nordeste, aqui da cidade de Caruaru? Caramba, primeira vez que eu vim para Caruaru hoje. Pô, maravilhosa festa, multidão mesmo, muito bem organizada. Show de bola, não é à toa que é famoso o Brasil inteiro, né? Ô, Rodrigo, tá parecendo um carnaval fora de época em Caruaru, em pleno São João. Eu fui falar São João agora há pouco, quase que eu falei carnaval. Falei, pô, a festa aqui, eu ia falar carnaval, mas, pô, é quase um carnaval isso aqui, maravilha. Eu espero que você vá lá em Mossoró conhecer o São João também nosso, que é muito bom o São João do Mossoró, Rio Grande do Norte. Vambora, com o maior prazer. Vou estar lá no Rio Grande do Norte, se Deus quiser. Manda um beijo para as mulheres de Mossoró que tá aí. Gostaria de dar o seu lado aí com o pé quem tá aqui, ó. Mulherada bonita, eu sei que lá em Mossoró só tem mulher bonita. Beijão pra todo mundo. Valeu o carinho de todo mundo, galera. Abraço a todo mundo! Super Tarde com é quente! TV Mossoró, Rio Grande do Norte! TV Mossoró, Mossoró com ele foi Júnior! Rio Grande do Norte! Rio Grande do Norte, sei! As térmicas e tudo mais! Manda um abraço a galera de Mossoró aí, mano! Um grande abraço pra galera de Mossoró, ele foi Júnior e toda a galera da Safadrilha! Obrigado, gente! Obrigado, viu? Uhul. Valeu, meu brother! Viu aí, meu filho? Mossoró e evidência aqui também! Marcando presença aqui, a grande festa! Você acompanha tudo isso aqui, ó! Essa multidão! É São João, Caruaru, o maior São João do mundo é aqui. E a gente está mostrando realmente para vocês, mostrar a diferença, porque aqui o pessoal vai literalmente em cima do trio. E o que a gente vê mais interessante aqui, é a polícia militar ali, ó, a segurança ali, o cordão de segurança da polícia militar aqui de Pernambuco, muito organizado e segurança. O pessoal da polícia ali fazendo o quarteirão ali, fazendo ali o isolamento. Todos os carros, pilotão de choque, a galera brincando com muita alegria e fazendo a festa aqui em Caruaru. Valeu! Valeu, um abraço! Quero agradecer aqui a Exótica Diniz, agradecer também aqui o Conta, meu amigo, da Suporte Informática, Conta CLC Construtora, Joe Diesel, são os nossos parceiros que acompanham também a Autoescola Mais, prestigiando a festa aqui. Beleza! Valeu! Cantar, chorar, falar, gritar, se arrasar.